Você já se perguntou o que há de importante nos artistas abstratos? Geralmente, quando vemos uma arte abstrata, ouvimos coisas como: é, meu filho podia pintar isso. Ou, por que alguém pagaria tanto por isso? Sobre esse estilo, o artista Vasily Kandinsky disse: de todas as artes, a pintura abstrata é a mais difícil. Exige que você saiba desenhar bem, que tenha uma sensibilidade pela composição e pelas cores e que seja um verdadeiro poeta. Esse último é essencial. Mas por que tantas pessoas não entendem? Ou melhor, por que os artistas pintam nesse estilo? Antes de falar sobre isso, é importante saber um pouco de onde tudo isso veio. Na história da arte ocidental, uma pintura tradicionalmente representava algo. Não havia câmeras na época, então as pessoas ricas geralmente queriam algo pendurado na parede para mostrar o seu status. Durante o Renascimento, entre os séculos 14 e 17, foram feitos enormes desenvolvimentos em perspectivas lineares altamente realistas. Leonardo da Vinci e Michelangelo se tornaram grandes celebridades durante esse período. Agora vamos avançar para 1870 na França, para um grupo de pintores que ficaram conhecidos como os impressionistas. Os impressionistas desejavam capturar a impressão de uma cena, sem ver o realismo detalhado. Alguns grandes nomes dessa época são Monet e Renoir. Na época, esse título não era um elogio. O público, a princípio, foi bastante hostil e eles só foram aceitos no círculo artístico anos depois. Esses artistas queriam capturar um momento no tempo e frequentemente pintavam ao ar livre em vez de pintar no estúdio. Eles mostravam pinceladas visíveis para mostrar as qualidades variáveis da luz. As cores foram também aplicadas lado a lado com pouca mistura, para que os nossos olhos misturassem opticamente. O impressionista também mudou o conteúdo da composição. Eles não organizavam o assunto da pintura para exigir a atenção dos espectadores. Ao invés disso, eles borravam a fronteira entre o sujeito e o fundo. Pense na pintura deles como uma fotografia instantânea. E sim, a fotografia estava começando a ganhar popularidade nesse momento. Depois dos impressionistas vieram os pós-impressionistas. E aqui que temos ótimos artistas como Toulouse-Lautrec, Cézanne, Gauguin, Seurat e aquele cara famoso da orelha cortada, Vincent van Gogh. Em seguida, vamos para o século XX, para um grupo de artistas que foi rotulado como os animais, pelo uso de cores fortes. Esses caras ficaram conhecidos como Les Fauves. Isso em francês significa animais selvagens. Naturalmente, por conta disso, essa arte foi rotulada como fauvismo. As obras tinham pinceladas selvagens e cores vivas. O assunto delas era mais simplificado do que o dos impressionistas, com um certo grau de abstração. Eu mencionei que um desses artistas era o Henri Matisse. Ok, estamos quase terminando. Logo após o fauvismo, veio o cubismo. Os pioneiros do movimento foram Pablo Picasso e Georges Braque. O cubismo se tornou tão influente que também influenciou a escultura e a música. No cubismo, os objetos pareciam quebrados e depois remontados. Em vez de olhar para algo num ponto de vista, esses artistas incluíam múltiplos pontos de vista. O cubismo em si teve diferentes estilos. Agora você pode ver para onde tudo isso está levando? Tudo parece ser uma reação de algo anterior. Esses artistas começaram a romper com a ideia de que a pintura tinha que representar alguma coisa. De uma forma, eles começaram a violar as regras da arte tradicional. O trabalho impressionista parecia inacabado. O fauvista não usava cores normais. E os cubistas, bom, eles distorciam tudo. Esses artistas abriram um caminho para mostrar que a cor, a forma, a textura podiam ser os temas das pinturas. Isso nos leva à arte abstrata. Basicamente, a arte abstrata não tem um assunto reconhecível. É mais um passo além do que veio antes. Eles não estavam tentando fazer com que seus trabalhos parecessem com algo. Em vez disso, eles decidiram pela cor e forma, ao não objetivo, ao não representacional. A arte abstrata pode ser geométrica, como as obras de Mondrian, ou mais fluida, como Kandinsky e Pollock. Também podemos ir além e incluir abstrações figurativas, que representam coisas como emoção, sons e experiências. Essas são as grandes simplificações da realidade. Nenhum detalhe ou objeto reconhecível está incluído.
Quando os nazistas subiram ao poder em 1930, vários artistas europeus fugiram da Europa para a América, particularmente para Nova York. A cidade se tornou, então, um local mais quente das atividades artísticas do mundo. A arte abstrata também deu origem ao expressionismo abstrato, que explodiu após a guerra. O expressionismo abstrato é conhecido pela sua confusão e aplicação extrema de tinta. Esses artistas inventaram novas maneiras dramáticas de maneira experimental. É aqui que temos os grandes nomes como William de Kooning e Jackson Pollock. Esses artistas procuravam explorar turbulências internas, ansiedade e, para alguns, os horrores da guerra. Durante esse período, também tivemos uma explosão cultural como James Dean, jazz, big poet como Allen Ginsberg. O expressionismo abstrato também pode ser dividido em duas categorias. Action painting, com as pinturas de Jackson Pollock, Grace Hartigan, Francis Klein e muitos outros. E color field painting, com artistas como Mart Rothko, Ellen Frankenthaler, Julie Olinsky, Kenneth Norman e assim por diante. Agora a pintura abstrata começa a fazer sentido. Basicamente, essa pintura não precisa se parecer com nada. Ela pode ser composta simplesmente de formas, linhas, cores e texturas. Então, como é que a gente pode apreciar uma arte abstrata? Ou melhor ainda, como a gente pode entender ela? Um bom trabalho é capaz de prender a sua atenção e gerar uma resposta emocional. Como espectador de uma pintura abstrata, faça as seguintes perguntas. Eu estou tentando descobrir com que ela se parece ou representa, em vez de permitir que algo saia do que eu estou vendo na minha frente? Quais são os elementos, cores, texturas da pintura? Como as cores interagem umas com as outras? Que emoção a pintura evoca? Qual é o título da pintura e como isso influenciou no que eu vejo? A abstração permite que você seja livre, permite que você expresse a sua personalidade. Se você é uma pessoa agitada, pegue um pincel grande e faça grandes movimentos gestuais com cores vivas. Se você é um tipo controlado e meticuloso, pegue uma régua, pincéis pequenos com tintas menos fluidas. Expresse o seu humor e mostre-os através das suas opções de cor, textura, formas e qualidade de linha. Caso você tenha ainda alguma dúvida sobre arte abstrata, boa parte das músicas que você ouve não tem letra. De uma forma ou outra, são obras abstratas, como a trilha desse vídeo. E por que não a pintura? Bom, espero que você tenha gostado. Então aproveite a arte abstrata e se divirta. Obrigado!